joguei esse jogo? Não sei. Ó! Oh? Pagou, mano. Boa, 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 Daniel. Fez quanto? Boa, Pan. Isso aí. Ah, vamos ver isso aqui. R$3. Beleza. Tá, qual é a lógica desses dragãozinhos aqui? Qual que é a pegadinha? Tá, 2x. Legal esses coraçãozinhos aí. Tá, só não entendi qual a pegadinha, mas fiz R$17. O bônus é o quê? Era 20? Mas eu rodei quase nada. Será que libera outro? Tá boa, né, mano? Tá boa essa... A BH voltou com tudo, mano. Tá boa mesmo. Mano, a PP... Por enquanto foi o que liberou aqui. Vamos ver se libera mais um bonuzinho pra nós aqui. Só não entendi direito esse bônus, mas vamos tentar pegar um melhor aí pra ver se paga melhor. E essas bombas, o que que é? O que que é essas bombas? Eu vou continuar rodando. Sensacional. Quanto será que deu? 80, mano. Caramba, velho. A PP tá com a franga solta hoje. Agora, será que é hoje o dia da PP, então? Ó. Oh! Correu muito nele, Maria. Vamos ver. E essa bomba? Ela estoura? Como é que é? Queria pegar outro bônus nele. Eu acho que tá no valorzinho baixo, né? Não tá soltando mais nada. Nossa, porque eu aumentei para ele pagar. Bora, joguinho. Baixei, baixei, baixei. Baixei porque não quer mais. B3 pila. 3 pila às vezes faz um milagre. Fiz altos pilar com 3 pilas já. Puxa o bonuzinho. Três pilas. Vamos ver 4 pilas. 60 centavos, tava show. 80 centavos. Ah, queria pegar um bonuzinho aqui. Calma, tô confiando. Volta. Opa! Que minutinho? 6. Minutinho 6. Nossa, eu tava rodando no 5, mano. Ninguém pra me avisar aí. Ô, louco, mano!
Paga mais, será? Que é essa bomba? Sim. Mano, eu recupero. Eu recupero isso aqui. Mano, eu recupero. Eles presente, qual foi seus mercenários? Porra. Esse preço são foda. Não, tá pagando, mano. Tá pagando. A gente vai continuando. Esse é o segredo aqui. Opa. Tu vai acordar, tem que falar baixo pra tu vai acordar. Tá dormindo. O patrão tá dormindo. Só que a bombinha estourou por quê? Ele paga alguma outra conexãozinha aqui? Mas tá melhor na baixa, hein? Fazer uma doideira aqui só por descargo de consciência. Vai que, sei lá. Vai que faz uma conexão de R$ 600 aqui. Porra. É, eu também acho que não vai pagar mais. Só que, olha, quase pagou aqui. Só que alto não tá pagando, né? Perdeu. Vou continuar o joguinho aqui. Ele vai me liberar mais um bonuzinho aqui. Vocês estão desacreditando do joguinho aqui? E se eu comprar mais um bonuzinho? Norma do Fujo? Tá, vamos pro próximo. Vamos pra onde? Dá nada, se quebrar, quebrou. Dá nada. Eu já fiz bastante grana.